Oi, meus amores! Bom, gente, sabe aquele dia que sua cara tá literalmente uma. Enfim, uma. Tá horrível. Aquele dia que sua pele tá horrível, você tem que sair de casa à noite. Hoje minha pele tá horrível e eu tenho que sair de casa à noite. E eu sempre faço essa receitinha quando eu quero fazer uma maquiagem pesada, tá? Eu gosto de fazer ela porque eu acho que o resultado é muito bom. A pele fica sequinha a noite inteira, eu tô cheia de espinha. Além disso, tomei uma vitamina essa semana que é um pouco mais oleosa, então minha pele simplesmente pipocou. E pele com espinha, gente, por mais que você tente tampar com maquiagem, não dá. Sabe? Parece que fica os carocinhos assim em cima. Então eu não gosto muito, não. Então hoje eu vim aqui mostrar uma receitinha que eu sempre faço aqui na minha casa. É bem simples. Mas como muitas meninas me pedem sempre pra mim mostrar o meu pré-make, que a minha make sempre dura bastante, eu vim aqui mostrar pra vocês, tá? Espero que vocês gostem. Você vai precisar de duas coisas. Uma coisa é o vinagre de maçã. Esse aqui é o que eu tenho aqui na minha casa. Aqui em casa a gente não usa vinagre pra cozinhar, tá? Porque ninguém gosta muito. Aí eu pego uma quantidade de vinagre, coloco na tampinha mesmo, tá, gente? É bem aleatório assim. E não tem muito segredo, não. Como a minha pele tá muito horrorosa, eu vou pôr uma tampinha e meia, porque eu acho que uma tampa não vai dar só. E eu gosto de cobrir bastante, tá? Ela, gente, essa receitinha, essa máscara, na verdade, é uma máscara caseira que é usada em muitos salões. Eles acabam cobrando bem caro por fazer, tipo, uma limpeza facial junto com uma máscara, enfim. E você faz em casa, baratinho, e funciona muito bem. Vou pegar uma colherzinha, aí você vai pegar, como já falei, né, vinagre de maçã e uma colherzinha de argila, tá? A argila que eu vou usar, gente, é a argila verde. Ela tem muitos benefícios e ela deixa a pele bem sequinha mesmo, sabe? Eu gosto porque ela tem propriedades astringentes e ajuda bastante nessa questão da espinha. Enfim. Aí você vai misturar, tá? Mistura, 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 mistura. E vai ficar numa consistência assim, ó, gente. É bem fácil de fazer, não tem segredo mesmo. Eu gosto de misturar com essa colher aqui, que é o cheiro que não fica muito bom, mas, né? Que é de plástico, pra não ter interferência, tá, gente? Então eu sempre misturo com uma colher de plástico. E aí, logo depois, eu pego um pincel. Esse é o pincel que eu sempre uso. Eu já adotei ele pra fazer as minhas máscaras. Gente, melhora muito. Depois que eu comecei a fazer essas máscaras na pele, principalmente nos dias que hoje minha pele tá, tipo, tensa, cabulosa, de tensa, de muito horrorosa, não tenho o que fazer, melhora muito. O vinagre, gente, ele ajuda na fixação da argila, das propriedades da argila, dos nutrientes da argila fixar na pele, entendeu? Ele tem propriedade antiastringente, então ele ajuda muito, muito mesmo. Então o que que eu vou fazer? Ó, ele tá, na hora que eu coloco, ele até produz umas bolinhas, por isso que eu prefiro colocar o vinagre do que colocar a água, tá? E eu vou passando. Cheiro não é muito bom não, tá, gente? Mas eu vou passando aleatoriamente, tá? E aí eu já vou sentindo, na onde tem espinha que eu mexi, já vai ardendo um pouquinho. E ajuda também a cicatrizar, sabe? Essas que eu mexi. Então por isso que eu gosto de passar. E fecha os poros, né? Então é muito bom. Antes da make, você fazer isso aqui. Aí fecha todos os poros mesmo. Ai, gente, que delícia! É muito gostoso, fica bem macio, sabe? Não fica aquela máscara grossa. Fica igualzinha que é hoje de salão mesmo. Eu tô passando, gente, olhando pro espelho aqui, porque tá um pouquinho longe. Podia ter colocado um pouco mais perto a câmera. Mas enfim, tá ótimo. O importante é vocês entenderem, né? Spa em casa hoje, né? Montei toda a minha estrutura aqui de iluminação, só pra mostrar isso pra vocês, porque minha pele hoje tá. Não, não, vocês não têm noção. Toda cagada, pra não falar outra coisa. Gente, me falem o que vocês querem de vídeo. Oi, mãe. A minha mãe entrando aqui enquanto tô gravando.
Me falem o que vocês querem que eu fale, faça de vídeo. Eu faço sempre de beleza, né? Cabelo, de pele, tô fazendo agora. Fiz um desses dias de coisa de dente, de clareamento, que eu sempre faço nos meus dentes. Se vocês quiserem, eu posso fazer um especial durante a semana, um dia na semana, de alimentos saudáveis, porque eu tô adorando essa parte, tô estudando bastante na faculdade e eu gosto bastante. Aí falo propriedades, falo o que deve e o que não deve. Bom, gente, é isso, ó. Passei, fico linda, maravilhosa e eu tô pronta. Assim eu vou para a festa hoje. Mentira. Gente, vai arder um pouquinho o olho, tá? Por conta do vinagre, mas ele vai fixar bastante. Aí você seca, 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 seca. Seca bastante mesmo e seca e ó. Bom, meninas, depois de 15 minutos você vai lavar e você pode partir para a sua make. Vou mostrar a minha do dia aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado. A pele fica super sequinha, brilhosa e a maquiagem dura muito mais. Não se esqueçam de curtir aqui esse vídeo e se inscrever no canal para continuar acompanhando todas as novidades. Um beijo!